Shiryu! Sei, aplicou golpes que não pude ver desta vez também. Cada vez que ele aplica um deles, os meteoros ficam mais perfeitos. Shiryu, eu descobri o seu ponto fraco. O quê? Quando aplica o seu golpe, você fica desprotegido. E é nessa hora que eu vou acabar com você. Hã? Ele descobriu o meu ponto fraco depois de ser atingido apenas uma vez. Você está pronto? Cólera do Dragão! Está perdido. Ele precisa de uma transfusão de sangue.